Corp, seu podcast semanal sobre videogames e pessoas. Eu sou o Alisson Chutabundas. E eu sou Francisco Ramos, e hoje o assunto aqui no nosso podcast de profissões é narrador de fighting games, de esportes e tudo mais. E para isso, cara, nós temos aqui a visita ilustre de Luiz Felipe Lima, que é do Counter Hit e narrador de esportes na Esporte Interativo. Só isso, cara. Luiz Felipe Lima, quem é você, meu amigo? Então, você já explicou muito bem, né? Eu sou redator do Counter Hit, faço entrevistas, artigos e tudo mais lá, e tô lá com o pessoal do Esporte Interativo fazendo os comentários aí da E-League, né? Maneiro, então vamos pro cast? Bora? Vamos. Você tem que me explicar uma coisa aqui, que desde um tempo eu tô pensando, eu tenho uma pesquisada. Karnov's Revenge, que diabos é isso, cara? Porra, então, cara. Essa história é boa. O que acontece? Teve um dia que eu tava de bobeira, né, em casa. Eu falei, pô, vou jogar um Fight Cage rapidão aqui. Aí eu chamei um amigo meu, Fabrício Lolly Fister, Lo-Fi aí pro pessoal, mudou o nome agora, mudou o nick recentemente, né? Então, Fabrício, eu tava lá, eu conversando com ele, falei, pô, cara, bora jogar um Fight Cage, jogar, sei lá, um Street Fighter 2, não, Super Turbo, alguma coisa, blá. Ele, não, cara, eu só jogo contigo se for pra jogar Karnov's Revenge. Eu, mas que merda esse Karnov's Revenge, porra. Aí eu fiquei assim, pensando, falei, tá bom, vamos jogar, o que é isso? E, velho, é um jogo de luta muito tosco, mas assim, tu não tá entendendo, ele é ridículo. E assim, é sempre umas paradas super absurdas. É um jogo bem antigo, se eu me lembro bem, acho que ele é da SNK. Ele é parte de uma série de jogos, eu descobri isso depois, uma série de jogos de luta. SNK, e é um jogo muito tosco. Eu acho que é da SNK, eu não tenho certeza, velho. Eu joguei uma vez. Não, eu vi hoje um vídeo, eu tava me preparando pra isso. Eu vi um vídeo hoje desse jogo. Que é da SNK. Ele é uma cópia do Street Fighter, mal feita? Como é que é? Ou ele é de antes? Não. Ele é uma IP original mesmo, né? Quer dizer, uma propriedade intelectual original. Que eles criaram lá e era pra ser um fighting game novo, só que era uma bosta, sabe? Ele é muito ruim. Mas eu acho que é isso que torna ele bom, sabe? Quando você tem alguma coisa ruim, você consegue tirar justamente as coisas divertidas dele. Tinha uns personagens nada a ver, o próprio Karnov mesmo era um gordão lá que ficava pulando. E era assim, ele tinha uma fireball bizarra e tinha um golpe no ar, que era tipo o Devil Reverse do Bison. Só que era muito ambíguo aquele bagulho, você nunca sabia onde que batia, e tanto faz, porque ele batia dos dois lados e te deixava mal. Cara, eu não tô entendendo, você tá recomendando o jogo? Você tá recomendando o jogo ou tá criticando ele? Eu não tô entendendo. Sério. Olha, então recomendar é uma palavra muito forte. Se for pra jogar num fight cage da vida assim, vai lá, vai na fé. É divertido, você vai zoar um pouquinho, vai aprender muito sobre fundamentos do Street Fighter, justamente. Não só Street Fighter, mas de jogos de luta em 2D. Principalmente porque, cara, todo golpe tem uma invencibilidade absurda, bate longe pra caramba, então é tudo muito grande, sabe? Tudo é muito absurdo. E isso faz com que você fique ligado em, principalmente, esse espaçamento e tal pra treinar footsies. É excelente, assim. Não tem esse perturbo, não tem porra nenhuma. Vai jogar carne de verdade. Mas quando é que começou isso, cara? Faz tempo que você joga videogame ou não? Jogar sempre joguei, desde pequeno. O negócio é que, assim, eu sempre tive uma geração atrasada. Então, assim, quando o pessoal tava no PS2, eu tava no PS1. Quando o pessoal tava no PS3, eu tava no PS2. Cara, isso tá virando uma constante aqui. Não, sério, cara. Todo mundo tá geração atrasada aqui? Todo mundo é atrasado, ao menos uma geração. O Fabão da Capcom, o Pablo, o... quem mais? Um monte de gente veio aqui e falou isso. Todo mundo que trabalha no ramo. É, sucesso. Anota aí. Não, assim, o Fabão dá pra tu falar que ele é vintage, né? Porque, porra, ele pega uns videogames fodas, cara. Sério, só tem jogo clássico lá no Facebook dele e tal, porra. Fabão pode. A gente que é fudido mesmo, a gente que... Agora é clássico, não tinha necessidade só. O que me pegou mesmo nos videogames não foi jogo de luta a princípio. O que eu gostava muito quando eu era pequeno era RPG japonês, né? Então, assim, os Final Fantasy... Aqueles do PS1 mesmo. Legend of Dragon era outro. Aí o que acontece?
Aí eu fui lá naquela seara, tal, dos pecinhos da vida, blá. Naquela época que eu jogava mesmo no Flipper era King of Fighters, sabe? Porque todo mundo tinha um bar perto de casa que tinha King of Fighters 2002. Aí a gente só jogava aquela porra, então. Uhum. Eu ficava jogando aquilo ali, direto. E eu jogava bem, tá ligado? Na época eu jogava na moral, não era ruim, não. Mas aí meio que ficou esquecido esse lado por um tempo. Depois, quando eu fiz ali uns 14, 15 anos, eu comecei a tocar guitarra e tal. E meio que fui deixando os videogames de lado. É, eu voltei justamente depois de começar a acompanhar um site de games, que não é só de games, né? Que é de games, música e tudo mais, que é o Delfos. É um site pequenininho, mas é um site muito bom. Eu comecei a escrever pra lá também. Primeiro no Delfos eu começava a ler sobre jogos e assim fui fazendo renascer ali aquele amor que eu já tinha pelos videogames. Comprei um PS3 depois. E a partir daí eu fui direto, entendeu? Todo mundo tem esse gap também. Teve uns maiores que os outros. O dele foi gigante. Foi. Não, é porque assim, cara, é complicado tu falar desses gaps, porque o que acontece? No meu caso, por exemplo, como é que eu comecei a tocar guitarra, sabe? Eu não tinha videogame, só tinha lá meu PS1, se recusavam a me dar um PS2, aí eu ficava, porra, tá ligado? Um belo tempo eu cansei de jogar Winning Eleven 7 e falei, mano, vou fazer outra coisa da minha vida. Aí eu fui tocar guitarra e tudo mais. E depois é que quando veio o dinheiro que eu consegui comprar meu videogame, aí eu voltei a jogar e tudo mais. Na questão de necessidade fez eu procurar outras coisas, mas aí acabei voltando. O Delphi, ele tem uma parte muito importante na minha vida, porque primeiro que foi lá que eu comecei a escrever mesmo, e principalmente porque eles têm um estilo de redação muito peculiar. O que acontece? O Delphi, até uma das coisas que fazem o Delphi ser muito pequeno, ele tem um estilo de redação que busca muito mais ali a parcialidade e levantar discussões do que propriamente você fazer o que todo mundo faz por aí, sabe? Que é ou você falar de forma estritamente técnica acerca de um jogo, ou você falar como se você fosse, sabe, fã. Não, você não tem uma discussão mais aprofundada. O Delphi tinha isso. Foi uma coisa que me chamou a atenção e a partir daí, quando eu comecei a escrever lá, foi um aprendizado imenso. O Corrales, né, Carlos Eduardo Corrales, que é o editor de lá, ele é uma inspiração pra mim até hoje, porque é um cara que, quando ele escreve, tu sai umas pérolas, assim, é bizarro. O cara escreve muito bem e até hoje, quando eu pego os textos dele pra ler, eu fico maravilhado com as paradas que ele faz. Lá é só sobre fight games ou é games em geral? Não, assim, lá ele escrevia sobre música antes, agora que ele tá fazendo mais games. Mas fighting games, assim, nunca foi uma parada que teve lá. Veio surgir depois na minha vida. Ah, tá. Mas lá, justamente, eu desenvolvi esse senso crítico, sabe? Pra você saber como abordar um texto, saber escrever um texto e aproveitar todas as possibilidades que a escrita te proporciona e tudo mais. E lá foi quando eu comecei a ter essa primeira experiência com redação em si, né? Então, por exemplo, foi lá que eu fiz as minhas primeiras entrevistas, as minhas primeiras análises de jogos, de música, de tudo, e as últimas também. Então, quer dizer, muita coisa do que eu fiz tá lá, muito do meu trabalho como redator tá lá. Então, se, por exemplo, hoje eu chego e consigo pegar um texto, escrever e tô lá publicando no Esporte Interativo alguma coisa, é porque eu já tenho um aprendizado muito longo que eu desenvolvi lá. Mas, assim, lá, pô, eu não sei se a galera aí curte heavy metal, mas se curtir, pô, já, de lá, com o Delphos, eu já entrevistei o André Matos, já entrevistei o Bruno Suter algumas vezes, já entrevistei o Hugo Mariucci, entrevistei o do Falaschi, mas eu acabei não correndo atrás. Então, quer dizer, foram experiências, sabe, que eu desenvolvi lá e que refletem aí até hoje. Pegar o André Matos de frente a frente, assim, deve dar uma tremida. Porra, mano, aí... Caraca, não fala. André Matos, só pra contextualizar, né, era o vocalista do Angra. E o que ele tá fazendo agora? Não sei o que ele tá fazendo agora. Ele tá fazendo lá a carreira solo dele, é porque ele tem uns problemas sérios ali com empresário, com... Porque ele... Cara, é foda. Agora eu nunca mais limitado a isso, não posso falar, mas, porra, ele... Você vê que ele tem problemas justamente pra fazer essa carreira dele solo deslanchar, porque o pessoal não consegue gerir bem ele, sabe? Ele fala, vou lançar uma turnê de 30 anos... comemorando aí as músicas da minha carreira toda e tem um show, sabe? Não tem mais nenhum. Ele não consegue fazer uma coisa, isso é muito bizarro. Mas isso não é culpa dele, obviamente, né? É culpa de outras coisas, outras situações que estão fora da música. Mas ele é um músico excepcional até hoje. Agora ia ser legal entrevistar o André Matos e falar de games com ele. Ia ser massa. Não sei se... Cara, eu queria fazer isso. Principalmente com o Bruno Suter, porque o que acontece? O Bruno Suter, ele trabalhou com a Level Up diretamente. Level Up não, Rai Resistido de então.
Ah, não, é porque a Level Up que representava eles aqui dentro, por isso. Ah. E o que que acontece? Ele dublou uma skin do Thor, né? Ah, do Thor Heavy Metal lá. E ele não só dublou, como ele acabou virando meio que um cosplay oficial do Thor. Então, de vez em quando tem uns eventos aí, ele vai de Detonator, tá ligado? É foda. Detonator. Muito e bom. Ele é namorado da Nive Stefani. Namorado não, né? Ele vai casar com ele. Ele é noivo da Nive Stefani. Então ele também tem esse contato direto com games, né? É foda, o cara. E Counter-Hit? Quando saiu do Delphos, já foi direto pro Counter-Hit? Fui. É, por um momento eu comecei a fazer paralelo, eu comecei a escrever paralelamente pros dois, nunca foi um problema, até porque o público era outro no Counter-Hit. Mas o ponto é, quando eu pensei assim, parei, foi no fim da Street Fighter 4 que eu comecei a acompanhar com mais afinco o cenário, e aí no início da Street Fighter 5 eu já deslanchei e falei, não, vou aprender tudo. Aí fui. O negócio foi que eu pensei, pô, cara, você supriu um gap de 30 anos de jogo, na época eram 29, né? Mas 29 anos de conteúdo massivo que as pessoas escrevem sobre isso. Como é que você cobre isso? Aí foi aquela loucura, né? Sonic Hurricane, li a porrada daqueles posts nos fóruns deles. Shoryuken, aquele Domination 101 do Seth Killian, eu li uma porrada. Artigo, tudo que eu podia ler eu lia, sabe? E absorvia sobre o jogo. Realmente estudou, né? Não, assim, até hoje. Você tem que manter esse estudo com foco pra você poder aprender. E aí, eu obviamente cheguei a ter contato com o Counter-Hit e vi que eles produziam conteúdo muito denso também, né? Eu falei assim, cara, pô, ia ser uma boa tentar contribuir, sabe? De qualquer forma, da forma que eu puder, porque assim eu vou estar em contato com gente bacana e vou não só aprender como desenvolver minha escrita nesse meio. Aí eu entrei em contato com eles lá, pelo Fale Conosco mesmo, tipo, pô, queria ajudar e tal, não sei como que eu faço, mas vamos lá, já tenho experiência com outros sites, mas tô querendo fazer aí. E quem até me respondeu foi o Azura, e super gente boa, assim, super acolhedor, falou, não, vamos fazer. Eu escrevi minhas primeiras análises, ele que ia publicando, ele me dava dicas, dizia o que eu podia melhorar e tudo mais. A partir daí eu fui conhecendo o resto do pessoal, Abel, Blue Link, blá. E, assim, eu sei que não teria vindo até aqui se não fosse pelo Counter-Hit, então sempre que eu posso estar ajudando eles, eu também ajudo e tudo. Mas é um trabalho colaborativo, como tudo, na comunidade. E aí, o que que acontece? Uma das paradas que eu fiz lá no Counter-Hit foi logo nesse início, né? Eu pensei assim, pô, tem um bocado de coisa bacana, mas tem um bocado de coisa complicada, assim, pro cara, por exemplo, que quer começar a ver. O que que ele faz? Era o tipo de coisa que eu sentia falta. Não tem um guia, não tem nada que ajude a pessoa a entrar nesse universo. Certo. Tem muito pra você se aprofundar, mas nada pra você entrar. E uma das coisas que eu pensei foi, ah, eu posso começar a tentar desenvolver conteúdo justamente por aí. Tentar escrever, tentando trazer esse conteúdo pro pessoal que tá querendo entrar, né? Foi daí que veio o primeiro guia que eu escrevi. Foi um guia de espectador. Eu vi um primeiro guia de espectador em inglês do Marvel 3, eu achei fantástico. E, o que é um guia do espectador? É um guia, assim, tipo, é um guia, obviamente, um guia, né, que vai te dizer o que você tem que fazer, uhum, ou não, pra você ver o jogo. Por que você ter um guia de espectador? Pra você saber, assim, o que que a pessoa tem que prestar atenção. Porque ver que tem dois personagens porrando é fácil, isso é óbvio, basicamente. Mas, uhum, o negócio é, quais são os pontos principais que você tem que ficar de olho? Além da barra de vida, que também é óbvia. Aí você falar que, por exemplo, você ter uma barra de CA cheia faz o seu oponente ficar com muito mais medo de encaixar qualquer ataque, porque se ele errar, ele sabe que ele toma um combo e muito dano com Critical Art ou com golpes EX aprimorando o combo. Então, quer dizer, esse é o tipo de coisa que você fica ligado só se você souber disso, sabe? Se ninguém nunca te falar, você nunca vai saber que, pô, uma barra de CA cheia vai ser um risco pro seu oponente, né? E aí, então você tava aprofundando mais e abrindo os olhos da galera também, né? Não, exatamente. Aí o que eu pensei foi justamente assim, você vai fazer um guia pro cara que nunca trabalhou com Street Fighter na vida, nunca jogou, nunca fez nada. Por onde que o cara tem que começar? Eu pensei em fazer um guia, fiz um guia curtinho, publiquei no Counter-Hit, beleza. Passou aí quase um ano, né, no início do ano, quando, uhum, rolou o convite do Esporte Interativo e tudo mais, eu usei esse guia com o pessoal de lá de dentro. Porque, obviamente, como todo mundo sabe aqui, os narradores, eles nunca tinham narrado Street Fighter ali. O pessoal que é da casa mesmo, né, por uma questão do Esporte Interativo mesmo, os narradores têm que ser de lá, o que é normal, sim, né, que também é uma empresa e trabalha assim. E os narradores lá não tinham contato com Street Fighter, então por onde que eles iam começar?
Eu peguei esse guia, dei uma enxugada em algumas partes, entreguei pra eles. E assim, ajudou muito o pessoal lá. Sem dúvida nenhuma. Eles ajudou muito, porque eles começaram a se ligar em coisas que antes você não percebia. Ajudei eles, assim, fisicamente também, né? Fui lá alguns dias antes pra dar uma ajudada no que eles precisavam ver e blá. E depois, o mais legal foi que eu consegui publicar esse guia já revisado, com mais atualizações, no próprio Esporte Interativo. Então, quer dizer, vendo o trabalho que eu já tinha começado lá atrás, ainda render frutos hoje. Isso que é bem legal também. Começando com as primeiras perguntas, né, que o pessoal mandou algumas perguntas aqui via áudio, a pergunta do Evandro Brito. Então eu vou tocar aqui. O Evandro Brito. Evandro Brito, como eu disse. Eu disse outra vez. Você falou Evandro. Fala, galera do Sigicorp, tudo bem com vocês? Aqui é o Evandro Brito, também conhecido na live como Holy Shooter. Eu sempre tô ouvindo os casts, mas sempre atrasado, então nunca dá para dar feedback. Porque na semana do feedback eu não ouço, porque eu já estou ouvindo lá atrás. Então, foda-se, me julguem. Queria perguntar aí para o Luiz, ser narrador, a partir de quando começa a dar dinheiro? E quando que ele começou a gostar disso? Quando que ele começou realmente a se dedicar a isso? Porque, querendo ou não, eu acho que para chegar a esse ponto não é natural. Mas também não tem formação para isso. Então, assim... Fico muito confuso. Queria aproveitar e mandar um abraço aí pra todo mundo, inclusive pra galera do Midnight. Beijo no coração aí, Chico. Opa, primeiro aí, muito obrigado pela pergunta. E é uma pergunta pertinente. Vamos lá. Quando você começa a ganhar dinheiro com narração? Então, não sei, porque eu ainda não ganhei. Não sabia. É complicado. Mas vamos lá. Assim, o negócio, como que eu posso dizer? Isso é o que eu vejo não só dentro do cenário de fighting games em geral, mas em todo lugar. É muito questão de oportunidade. Não só a oportunidade aparecer, mas você construir um caminho para que aquela oportunidade apareça, né? Foi até uma frase que eu vi hoje que é legal sempre frisar. As oportunidades só vão bater na sua porta se você tiver construído uma. Então, quer dizer, não vem do nada. O bagulho não cai do céu e aparece. Senão você tem que ter construído alguma coisa que faça valer essas oportunidades. Então, esse negócio, para você ganhar dinheiro, quer dizer, você precisaria de um emprego fixo em algum lugar em que seja necessário isso, que é óbvio. Uhum. Mas, basicamente, é você procurar onde você vai ter isso. Para futebol e tudo mais, é bem óbvio. Quer dizer, televisão, rádio, etc. Mas jogos já é uma parada mais complicada, né? Então, quer dizer, mas os grandes exemplos que a gente tem hoje na comunidade, não de Street Fighter, mas na comunidade de esportes em geral, são de narradores e comentaristas que não fazem só isso. Então acho que o objetivo é você não se limitar a ser só narrador, só comentarista. Se você pega, por exemplo, Toboco, Tichinha, Melão, o pessoal lá do LoL, que com certeza ganha dinheiro com isso, já está trabalhando com isso há muito tempo. Não só você vai ganhar dinheiro com a sua narração, narrando em eventos esporádicos, mas você também vai produzir o seu próprio conteúdo para justificar você ter um espaço de patrocínio. Então, assim, o Tichinha, por exemplo, ele comenta o LoL, mas ele tem um canal dele com tantos mil seguidores. Seguidores não, né? O YouTube é inscritos. Com tantos mil inscritos. E lá ele anuncia, ele fala, ó, você quer publicar, você quer anunciar seus produtos aqui no meu canal? Tem um espaçozinho ali. E você me paga um dinheiro que você pode divulgar. Entende? Ele foi construindo uma fanbase em cima disso. O Toboco, ele já foi por um caminho diferente, né? Porque ele veio um pouco antes. Aliás, ele não veio um pouco antes, mas ele pode ter contato com a NVIDIA, blá, blá, blá. Então, quer dizer, é justamente por aí. Você ir construindo caminho. O Shep foi um que tava escrevendo, aliás, fazendo vídeos e publicando no MyCNB. Então, é outro caminho. Você trabalhar por um veículo de comunicação como formador de opinião. Isso que vai te dar dinheiro. Mas a outra pergunta que ele me fez foi... Pô, então... Essa é foda, cara. Essa pergunta é boa. Tem uma história legal também. O que que acontece? Nunca foi meu objetivo principal narrar. Tipo, quando eu comecei a escrever, eu não cheguei e falei... Pô, mano, vou narrar Street Fighter pra cacete e vou ser o James Chan. Não, tá ligado? Eu cheguei... pô, vou fazendo aqui, vou escrevendo minhas paradas, blá, e é isso aí.
fui cobrir a BGS 2016. Chegando lá, eu sabia que ia rolar um evento, quer dizer, uma show match com o Keoma no stand da HyperX. Fui pra lá e vi que não tinha narrador. Normalmente tem pra essas paradas, pra esses eventos. Eu fui lá e vi que não tinha narrador. Achei estranho, mas eu falei, pô, custa nada, né? Vamos ver, pô, se der errado. Daí eu cheguei, tava arrumadinho e tal. No estilo, quem viu minha entrevista com o... Sabe aquele terninho azul que você tá na foto aqui, não? Aham. É, estilo. Então, eu tava com esse terno, mano, que eu só uso essa merda desse blazer, que eu só tive dinheiro pra comprar ele. Aí eu peguei, eu tava com esse blazer, aí eu cheguei lá, tipo, na maior moral, cheguei pro cara lá da organização da HyperX, já com um cartãozinho na mão, falei, boa tarde, tudo bom? Tô vendo que vocês não têm narrador. Se você precisar, eu tô aqui, tá? Eu narro Street Fighter. Meti mó louco. Aí eu, tá bom, vamos, né? Vai que cola. Maluco, colou. A mulher chegou, tem um narrador aqui na plateia? Tem. Aí botaram o microfone na minha mão. Narrei umas 2 horas de partida do Kioma lá na HyperX. Que massa. Assim, cara, nunca tinha narrado Street Fighter na minha vida. Mas umas coisas que eu já tinha percebido eram, por exemplo, assim, alguns problemas que eu vejo na narração norte-americana, né? O fato de que eles focam muito mais em comentário do que propriamente em narrar. E isso acaba deixando muito desbalanceado a narração deles lá, né? E aqui a gente poderia mudar isso. Até porque a gente já tem um histórico maior com o Galvão Bueno, etc. Porque assim, beleza, narrei lá o bagulho e tudo mais. Foi bacana. E depois eu descobri que tinha um narrador lá da HyperX. Que o maluco tava lá na hora. Que era o Tonello. Um amigo meu, ele agora tá narrando o Overwatch, inclusive. Massa. Até com V7, que é aqui do Rio. Não, de boa. Aí um belo dia eu falei com ele, pô, cara, não sei o que, se hoje eu tô narrando é por causa de tu. Pô, mas o que aconteceu aquele dia? Por que tu não tava lá? Aí ele falou, mano, era a primeira vez que eu tava fazendo um presencial desse tipo. E eles falaram, quando for pra você narrar, a gente vai te chamar. Só que não chamaram ele. Aí ele tava lá no fundo do stand jogando Overwatch, tá ligado? Enquanto tava rolando. Caramba. Estão cobrindo a minha lá, vai ficar lá o resto do tempo. Ele não narrou porque ele tava jogando, tá ligado? Foi bizarro, assim. Depois ele foi narrar lá e tal. Eu até ajudei ele, porque ainda teve outras partidas do Kioma lá ao longo da semana, ao longo dos dias da BGS. Eu acabei dando uma ajuda lá pra ele, mas foi basicamente isso mesmo, tipo, a sorte do cacete. Que aí depois eu acabei pegando gosto e comecei a me dedicar mais. O Ivandro tinha perguntado se... que não tem formação pra isso. Tem sim. Curiosamente tem. Inclusive, eu lembro agora, quem me recomendou foi até o Colossimus, que é do Circuito Desafiante do LoL. Tem a escola de rádio aqui no Rio, que você tem aulas de narração com narradores profissionais. E você ganha um diploma. Pra esporte? Não em esporte, né? Normalmente eles fazem narração pra futebol, mas aí é o tipo de coisa. Mas os fundamentos são os mesmos, né? Os fundamentos são os mesmos. A forma de posicionar a voz, a forma de respirar é a mesma. E a partir daí você vai adaptando, né? Olha, que link legal que você me deu agora. Porque é o seguinte, o Leandro Tovar mandou uma pergunta pra gente inscrito, perguntando exatamente isso, sobre essa diferença de, sabe, que o pessoal vê dentro do esporte interativo entre os narradores de esportes normais e e-esportes. Se existe essa diferença, você tá mais brando, como é que tá isso? Diferença não. Curiosidade, o pessoal do esporte interativo que narra luta, que narra futebol, são os mesmos que narram e esportes. Então, por exemplo, eu falo do Otávio Neto. O Otávio Neto narra CSGO, mas ele narra também NFL. Guilherme Maia, ele narra MMA, ele narra boxe, mas ele narra Street Fighter também comigo. Então, lá eles meio que acabam tendo uma formação generalizada. Formação não, né? Eles acabam trabalhando com tudo. Tá, mas o Luiz Felipe Lima nunca narrou futebol, né? Não, pois é. Nunca narrou futebol. Então, aí a pergunta é nessa direção. Por exemplo, eles que já narram esse tipo de esporte. Uhum. Pra você que veio só do e-esporte, existe algum tipo, esse cara aí só fica narrando joguinho ou não? É bem de boa nessa parte? Não, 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 não. De longe, assim, o pessoal tem o maior respeito, sabem ali a função de todo mundo na hora de narrar, de comentar e tudo mais. Tanto é que você foi lá pra dar uma aula também, né? Que tinha uma galera. Não, acabei ajudando eles bastante e tal. Mas se tem uma diferença na hora de narrar, não. Eles são super de boa e sabendo que estão ali justamente para trabalhar, né? Tá todo mundo fazendo seu trabalho. Até porque o esporte interativo, ele já tem uma história um pouco maior com e-esporte.
Mas tem as tecnicalidades também, né? Que eu vejo, por exemplo, se eu pegar uma transmissão agora no Twitch, que se for assim, o pessoal que tá narrando Fighting Games ou que tá fazendo algum campeonato, tem muitos termos técnicos, assim, né? Isso, tipo, não espanta um pouco quem tá vindo de fora? Eu não duvido que espante, mas isso é normal. E existem formas para você mudar isso, né? Para você diminuir esses problemas. Por exemplo, uma das coisas, se você for comparar com o pessoal do League of Legends, que é quem tem feito o melhor trabalho de narração em esportes no Brasil, você vê algumas coisas que eles mudaram, bem óbvias. A primeira delas é traduzir todos os termos. Não tem termo em inglês na tradução de League of Legends brasileira. Não tem nenhum. Isso não é pior? Cara, não. Porque o que acontece? Pro leigo, não. Pro leigo, ele consegue entender melhor o que tá acontecendo. Porque se você chega, cara, que nem, por exemplo, quando tentaram me explicar a LoL pela primeira vez. O meu amigo chegou pra mim e falou, ô, cara, vamos jogar LoL. Eu falei, tá bom, vamos jogar LoL. Ele chegou pra mim e falou, ó, LoL tem 3 lanes. Top, bot e mid. Você tem 5 roles. Você tem suporte, jungle, ADC, mid também, ou top. E aí você pode fazer uma comp de hyper carry, você pode fazer um 3-1, você pode... Então você tá agora enchendo fala uma aí, porrada Chico, de que... termo técnico. Ah, tem o mid, tem o top. Não, é foda, tá ligado? Se o cara jogou MMO, ele vai entender, beleza. Mas se o cara tá ligando a TV dele a primeira vez, ele não vai entender nada do que tu tá falando. Tu tá enchendo ele de termo técnico. Até um dia desse, estavam ensinando o que é impedimento na televisão, cara, ainda. Então, pois assim, é, sabe? É, alguns anos atrás falavam o que é impedimento. Não, ainda. Mas assim, mas eu acho que você reduzindo, ou que o lance de você colocar um termo só, por exemplo, buff. Buff serve pra tudo, né? Todos os jogos têm buff. Se você for traduzir isso, você tá fazendo um desserviço, porque você tá tirando uma palavra que todo mundo entende, sabe? Não julgue a sua bolha, cara. Já falei, não coloque a sua bolha na frente do que existe de verdade, cara. Mas, cara, mas isso é a mesma grande, coisa que falar assim, existe um movimento desse. Mas existe um movimento desse até na área jurídica, que diz que tem que simplificar os termos para que todo mundo entenda. Só que o meu modo de ver, cara, você simplificar é você tirar o brilho da coisa, sabe? Você idiotizar, você diminuir, deixar só mais entendível, você não vai melhorar a comunicação. Você pra só quem vai é americano, fazer... Pra quem é americano, nada disso importa. O cara tá entendendo completamente o que estão falando. Agora, pra gente é brasileiro, cara. A gente fala português. Tem que ser em português. A nossa língua é essa. Fazer um hit, assim, fazer uma coisa. Mas é uma coisa que vai falando, pegando, que tá sabe? Falando, tá entendendo o que eu quero sentido. Dizer? Não, tô. O que tu tá falando, Chico, faz sentido. E em certa medida eu concordo. Mas o ponto não é assim, o que você vai falar. Isso é só um caminho. Você traduzir é um caminho pra você diminuir as barreiras na linguagem. Porque o que acontece? Quando você vai, por exemplo, na High Street Fighter, o cara deu um Hadouken. Todo mundo entendeu. O ponto não é não, beleza, o cara deu um Hadouken, você entendeu. Você não precisa falar. Ah, ele tá vendo o Hadouken. É, você tá vendo. O Ryu você fala precisa... Hadouken quando ele dá o Hadouken. Ele fala Hadouken, né? Mas o negócio é Hadouken. O Hadouken é fácil, porque o Hadouken a gente conhece, é uma coisa quase da cultura também, né? Quer dizer, todo mundo sabe que é um Hadouken. Mas se você for falar, por exemplo, de um... vamos pegar outro projeto que seja um pouco mais bizarro. O Yoga Flame do Dalsin, hoje. O Yoga Flame do Dalsin, ele faz um arco todo bizarro, né? Ele faz uma parábola até o chão. Ele vai pra cima e cai. E cai, O Yoga Flame, ele também é um projétil. Então, assim, quando você coloca todos eles na mesma categoria de projétil, você consegue compreender o que tá acontecendo, você consegue saber que é tudo meio que a mesma coisa. Algo que viaja pela tela, uma magia. Você pode chamar de magia também. Mas o importante não é você saber se é uma magia ou se não é. O importante, quando você tá ali vendo o jogo, é saber qual é a função daquela magia. Tipo, o Yoga Flame, ele tem um objetivo muito óbvio, que é cobrir um espaço da tela que o Hadouken não vai cobrir. Mas quando você utiliza, por exemplo, o termo projétil, você já tá diminuindo as barreiras linguísticas pro cara conseguir compreender o objetivo daquilo, que é o principal. Porque pra ele não é uma enciclopédia, ele não tá vendo um jogo de dicionário em que tu tem que saber todos os termos. Ele quer entender o que aconteceu. Então você vai falar... Exemplo, que você escreveu lá, tempos atrás, na mão dele. Então, você... E lá eu até falo, você não precisa se focar nos golpes, mas na função deles. Então, quando o cara, por exemplo... Você vê que eu falo isso nos comentários lá. Eu não fico falando muita coisa técnica. Eu falo quando são coisas bem específicas, mas falo assim... Ele deu
o projétil, ele soltou a magia muito próximo do adversário. E isso acabou sendo punido, sabe? Você tá, todo você mundo tá entendeu. Termo, é, você tá usando o termo magia pro cara não ter que ficar pensando o que, que foi. Ele viu, saiu uma magia da boca do Dao. Agora só falar, ele utilizou o Yoga Flame, sabe? Tipo, mano, o que, que é Yoga Flame? Você pode até, você pode falar, ah, ele usou o Yoga Flame, tava muito perto, tomou o golpe. Mas aí você já criou uma barreira desnecessária. Você podia ter falado só magia. Pra você diminuir as barreiras e o cara entender o que ele precisa entender, que é por que, que aquele Yoga Flame foi zoado, por que, que aquela magia foi zoada. É pra isso que importa, né? Sabe? Você... E depende, também não é tudo que você vai traduzir. É naquela, você... tipo, Critical Art eu não vou traduzir. Não faz o menor V-Trigger, sentido. Tá, por exemplo, como você explicaria V-Trigger. O V-Trigger, por exemplo? É na transmissão falaram V-Trigger. Na transmissão. A gente fala V-Trigger, porque meio que não dá pra tu fugir. São coisas que são básicas, né? São coisas que não entendeu tá escrito o que V-Trigger, é um V-Trigger lá, né? Eu entendi o que você tá falando. Tipo assim, os termos mais técnicos podem sim ser traduzidos, porque tá entendível pra quem é leigo, né? E quem é do Fighting Games não precisa nem, porra, nem que você fale isso, que o cara já sabe, né, o que que é. Pois é. Você simplificando, eu entendi. Você tem que simplificar, não só traduzir, mas você tem que fazer um trabalho ali de simplificação, mas que não perca o sentido do que tá acontecendo na tela. Em suma, nem 8 nem 80. É ficar no meio termo que todo mundo se divirta. É isso aí. Sobre você ser um pro player antes de narrar, como é que é? Porque, tipo, o pro player, ele já sai preparado pra uma narração, ou é igual você falou, assim, porque pelo que você falou, existe pontos que você tem que observar e tal, e o pro player não tem isso, como é que é? Formação completamente diferente pros dois, não formação acadêmica, eu digo, mas de você absorver o conteúdo e como você vai utilizar esse conteúdo que você tem. Então, assim, conhecimento do jogo, como que eu posso dizer? Nas bases ele vai ser o mesmo, mas a forma como você vai transmitir é outra. Então, por exemplo, se você procurar, em alguns lugares você vai conseguir achar a narração, por exemplo, do Keoma e a narração do Brolin. Em alguns lugares. Você vai ver, do Vegas também, você vai ver que eles falam muito, assim, toda hora que eles estão narrando, o cara dá um golpe, eles falam, é positivo, é negativo, podia ter punido. Porque aquele é o pensamento do próprio player, ele tá ali na hora fazendo esse tipo de coisa. Mas o comentarista, ele vai ter uma visão macro do jogo e vai... focar em pontos diferentes. Até porque o comentarista, ele sabe que ele não tá comentando pra ele. Ele não tá pensando pra cabeça dele. Ele tá tentando levar aquele conteúdo pro cara que tá assistindo. Então ele tem que buscar também trabalhar esse conteúdo de outra forma. É muito diferente mesmo. E por que isso faz diferença? Porque não necessariamente o cara que narra, o cara que comenta, ele tem que saber jogar. Um dos maiores comentaristas que a gente tem no LoL, eu esqueci o nome dele agora, né? Mas é um cara que, assim... Eu acho que o máximo que ele é gold, sabe? O maluco é super low elo, super low elo. E assim, ele entende pra cacete do jogo, mas não necessariamente ele sabe jogar. Até porque jogar requer execução, requer movimentos, e é o tipo de coisa que você não precisa quando você tá narrando. O foco é outro, né? Quando você tá narrando, você vai focar em posicionar sua voz, aumentar o tom, respirar, esse tipo de coisa. Isso que é muito diferente e que nem todo pro player tem também. É muito comum o pro player fazer o caminho e virar comentarista. No futebol a gente tem muito isso. E nos esportes vai ser cada vez mais comum aí daqui pra frente. E no esporte nós temos algumas coisas que dá muito errado, né, cara? Tipo, o Ronaldinho narrando futebol não foi uma boa ideia. O Edmundo, mano. O Edmundo narrando. O Ronaldinho. Triste, cara. Triste. Alguns diriam até o Neto, mas eu não quero arranjar briga aqui. Não, mas tem uns bons, ó. Pô, tem o Júnior. Comentando é bom. O Caio. O Caio Ribeiro. Exato. Até o Juninho Pernambucano também comenta legal. É verdade. O Juninho Pernambucano, ele comenta bem. Ele até consegue, assim, como ele é muito pertinente nos comentários, ele acaba fazendo você superar o fato dele ter um sotaque muito carregado. Que tem um problema em alguns casos. Mas ele narra muito bem. Comenta muito bem. E o caso mais famoso é aquela briga do Galvão Bueno com o Pelé na Copa de 94, né? Então, pô, é algo a se considerar. O melhor é cada um no seu quadrado mesmo. Então agora seguindo aqui com as perguntas que vieram no áudio, eu tenho um áudio aqui do Adriano Melo que quer saber sobre referências. Vamos lá. Fala galera do CGCorp, beleza? Aqui é o Adriano Melo, novamente. Eu gostaria de mandar uma pergunta aí pro nosso convidado, certo?
Minha pergunta é o seguinte, eu queria saber da onde que ele busca as suas referências, as suas inspirações, aquilo que influencia ele no, na sua maneira de narrar os fighting games, né? Se ele busca isso de os nomes, né, conhecidos internacionalmente aí no narração de fight games, como Ultra Dave, James Chen, o Yipes, ou se de repente se ele pega isso de outros estilos de jogos, ou de repente os esportes mais convencionais, enfim, seja lá da onde ele acha que vem essas inspirações, certo? Valeu, é isso aí, até mais. Opa, muito obrigado aí pela pergunta, velho. Pergunta muito boa também. Esse negócio de referências, cara, é complicado, assim. Uma referência que eu tenho muito clara é. Não vem dos Fighting Games, que é justamente vem do LoL, que é o Shep. Porque o Shep, ele. Até é uma questão meio pessoal, até porque o Shep, ele trabalhava com direito e foi depois pra narração. Quer dizer, eu tô fazendo faculdade de direito e tô trabalhando com narração, então é aquilo meio que Eu estou pega, sabe? vivendo. Aquela ligação. Isso, e o cara é muito bom. E o cara é muito bom. Você vê que ele é muito dedicado e que ele sabe do que ele tá falando, que ele busca trazer conteúdo. Por isso é o foco que eu costumo ter também. Então, é uma referência. Agora, do cenário de fighting games, cara, não tem como a gente fugir do que a gente tem internacionalmente, né? Então você tem aí Ultra David, James Chan e tudo mais, Seijam, TX Steve, Combo Fiend às vezes e tudo mais. Mas o negócio é, eu gosto muito de pegar o exemplo americano justamente não só pelo que fazer, mas pelo que não fazer, porque realmente era como eu estava falando, eles têm um foco muito grande em comentários, assim, é absurdo. Eles às vezes eles estão perdendo um super momento da partida que você podia estar narrando, criando empolgação pro Você cara que podia tá estar assistindo. gritando às vezes. E eles não estão, eles estão simplesmente parados. Sei lá, já aconteceu de eu ver assim, momento que tá todos dois no pixel, com mínimo de vida, qualquer porrada um dos dois ganha. E tipo, ninguém falando nada, sabe? Todo mundo congelado sem falar, porque eles também não sabem como reagir. Quando Já se fosse pensou um. você comentando em cima de um Evo Moment 47, por exemplo, e com Daigo defendendo, fazendo parry em todos os golpes da Pois é, Chun-Li velho. e você falando do teto do lugar, ou sei lá. Já pensou, Pois é, cara. É muito bizarro isso, sabe? cara? O próprio Seth Killian, ele também comentando, ele era assim: você às vezes perde um momento em que você poderia estar criando empolgação porque você está tentando outra coisa, está falando de outra coisa. É muito complicado, sabe? Então eu gosto de pegar eles, não só por isso, mas também porque, assim, você for ver o James Chan, Ultra David, principalmente, né, esses dois, com o Ultra Chain TV, né? Que eles têm lá, eles não fazem só narração, só comentário, mas eles produzem conteúdo pro público. Eles vivem falando disso, que não é só você se limitar ao que você tá fazendo, mas principalmente criar meios para outros jogadores virem, né? Então, assim, eles acabam sendo uma influência não só para narração, não só pro comentário, mas também para como você atuaria dentro da comunidade. Acho que é por aí. É legal ver, voltar essa parte aí do Daigo, né? Quem não sabe do jogo ou não entende o que tá acontecendo ali, vê aquele vídeo e não sabe por que que o pessoal tá gritando tanto, né? Isso é interessante de ver. Então, parte naquela parte também da comunicação, de como fazer aquilo para que todo mundo entenda que o cara tá rebatendo ao mesmo tempo que o cara tá batendo o golpe e por isso que ele não tá perdendo vida e por isso que ele tá conseguindo, né, rebater aquilo. Cara, isso é muito difícil pra você passar, né? Pra você fazer pra todo mundo. Nessa época ainda era muito de nicho, né? Mas agora Pois como é que é, ia mas fazer? assim, eu vou te falar, o negócio do Momento 37 é que ele, por que que ele dura tanto, sabe? Por que que ele tá aí há tanto tempo e todo mundo se espanta ainda quando vê? Porque ele realmente, ele meio que ignora esses aspectos. Você não precisa saber do negócio da vida. Pro pessoal que tá vendo e que se espanta até hoje, pessoal leigo, eles não tão ligados em barra de vida, em barra de Critical Art, em nada daquilo. Não era Critical Art na época, né? Era só especial mesmo. Então, o que eles estão vendo mesmo é o personagem rebatendo. E o negócio é, o parry, ele faz 7 parries, depois outros 7, depois mais um. Fica tanto tempo na tela o boneco fazendo parry que dá tempo do pessoal raciocinar e perceber que ele tá bloqueando os golpes um atrás do outro. E aí eles começam a ficar empolgados. Primeiro, porque o público tá gritando no fundo e tá gritando exponencialmente, né? Então, quer dizer, o grito vai aumentando. E também porque eles estão vendo que o cara tá fazendo uma parada super difícil. Eles não precisam saber que é você botar pra frente, sabe? Só de ver o cara bloqueando 1 milhão de vezes, ele já ficou na empolgação. Eu diria que é por isso que o Evo Moments 37, ele vai tão longe, sabe? Mas aí é que é foda, você tem outros momentos tão épicos quanto aquele,
que as pessoas não conseguem compreender porque demanda muita coisa. Tipo, o Momote, quando ele venceu, acho que foi o Daigo, numa Capcom Cup, aí, acho que foi 2015, não lembro, ou 2014. Que foi assim, no último momento o Daigo deu um Hadouken na distância certinha e o Momote deu um Critical Art maluco. Que passou por dentro do Hadouken, obviamente, na invencibilidade, e pegou. Mano, aquilo ali, por que, que aquele momento foi tão foda? Porque se tu viu antes, tu viu que ele foi fazendo o download daqueles Hadoukens, ó, desde o primeiro set. E isso que é tão complicado, né? Que não é o tipo de coisa que o cara percebe de cara, mas que pode ser tão épico quanto quando você faz uma narração dessa. Tem alguma outra, assim, também, que a maioria da galera não conhece, mas que também é tão épica quanto? Velho, tão épica quanto, assim, tão importante quanto, eu diria que não. Mas, assim, tem alguns momentos que tu pode pontuar, né, assim, da história mesmo, dos fighting games. Vamos ver se eu consigo lembrar de alguns momentos aí. Tem umas viradas loucas do Just Wong também, que tem hora que tá jogando Marvel vs Capcom, que tá com um personagem só e o cara com três ainda. Não, tem esse, que o maluco dá um taunt no Just Wong e ele vira ainda, é bizarro. Mas tem um, esse é foda, é o Bionic Arm do Combo Fiend pra cima do Marnie, que é no Marvel 3, que ele tá com um pixel de vida, último personagem, e ele mata todos os três do Marnie. Cara, Kioma e Snake Eyes na Capcom Cup 2015, o primeiro jogo, não o segundo, o primeiro jogo Snake Eyes, que joga de joystick, né, cara? Que joga de joystick, exatamente. E lá, aquela partida foi épica também. Eu fico hypado até hoje quando eu vejo aquela partida, confesso. CEO 2016, final entre Tokido e Infiltration, que foi a época em que o Infiltration tava ganhando tudo. Aí veio o Tokido e arregaçou. Se arregaçou mesmo. Caraca, as finais sempre são muito boas, né, cara? Não, as finais sempre são boas, mas tem umas finais assim que tu fica, velho. Caraca, e com você, aconteceu já, assim, de você estar narrando algum evento, algum momento épico já, assim, que você fala, putz, isso aqui eu nunca mais vou esquecer. Porra, Brolin Infiltration, aquele 3x0 que ele fez. Maluco. Eu fiquei louco no estúdio, tu não tá entendendo. Eu fiquei maluco. Eu não conseguia parar de pular, maluco. E foda que é assim, né? Não tava mostrando a nossa cara. Então podia me mexer, mas eu não podia gritar, porque eu tava com o microfone, né? Não vou estourar a televisão dos outros. Maluco! E eu ficava assim, sacudindo o braço, mas com a boca fechada. A cabeça fica vermelha, né? O cara falou assim, se eu soubesse que tu ia ficar tão empolgado, eu tinha te filmado, cara. Caraca. Foi bizarro. Eu não entendo algumas coisas do fighting game. Por exemplo, no Killer Instinct, é proibido você dar o Ultra no final, porque diz que você humilha o personagem. Não, peraí. É. Não é proibido, cara. É antiético. Antiético. Exatamente. É antiético. Duas maneiras do fighting game. Como é que fala? Não. É, aí existe mesmo. O taunt também, né? Tem algumas que tiram um pouco do coisa, o taunt. Tem o lance das comemorações do pessoal no final, que às vezes são desrespeitosas e acaba rolando algumas tretas aí, como aconteceu no, atualmente. Como é que tu vê essa parte de taunt e de respeito entre os pro players? Assim? Cara, é complicado, assim. Eu vou te falar, tá faltando um adjetivo, mas o adjetivo que eu tô querendo utilizar é assim. Quando falta adjetivo, você fala assim, ó, é foda. Aí foda. Não, é. Aí você tá certo, assim, é foda. É isso mesmo. Assim, é bem foda, porque depende muito da situação. Assim, tipo, eu vou te falar, agora que o pessoal tá dando teabag igual louco nos campeonatos, sabe? Uhum. Meio que encheu o saco. Mas, por exemplo, uma coisa que o Knuckle Doo fazia muito no Street Fighter 4 era colocar e tirar os óculos do Gaio, tá ligado? Aí é legal. Tinha como você colocar os óculos e tirar. Ele parava um combo pra colocar os óculos. Parava, ou então não fazia nada pra colocar os óculos, ou tirar os óculos. Isso tem uma importância ali, né, do jogo mental que você tá jogando contra o seu oponente. Mas, ao mesmo tempo, depende muito da situação. Então, por exemplo, o negócio do Ultra Combo do Killer Instinct é porque tu toma um tempo absurdo do cara dando aquele combo. Tipo, ele não tem sentido pra você fazer isso, a não ser que você queira dar uma zoada mesmo. Tem um sentido, sei lá, se você quer tirar onda com o teu amigo que tá do teu lado. Aí tu fica com aquilo ali o tempão pra dar um coro nele e mostrar, olha como eu sou bonzão e tipo... É igual mortal no Mortal Kombat, cara, né? É aquele, tipo, você coroar com
Fatality, né? Você quer dizer. É com Fatality, é o pré-mortal. Não, mas é da Mortal Kombat então. Cara, é exatamente, assim, tem um motivo e tá lá por isso. Agora, competitivamente, não é o tipo de coisa que rola. Isso já é muito bom, porque assim, competitivamente tu tá lidando com outras pessoas, sabe? Você tá lidando com profissionais daquilo e que não vão ficar ali fazendo essa zoeira, sabe? Tem dinheiro envolvido, tem patrocínio. Você não quer a sua marca associada com um cara desses. É por isso que Mas e se o cara é muito bom em showman, ele quer fazer, ele faz, não, não ele ganha. Sim, é, por exemplo, Anderson Silva fazer aquelas dancinhas dele, fazer aquelas paradas, ele também é tão profissional quanto. Não, depende, assim. uma coisa que eu falo, por exemplo, ó, o Wolfcrone. O Wolfcrone, ele é muito bom. Ficou em primeiro no grupo dele da E-League. Ele joga muito bem de Laura. Venceu lá o K-Brad, teve lá aquela história toda do Pop-Off, blá, blá, blá. Mas o Wolfcrone, ele não é... Ele não tem patrocínio. Já era pra ele ter patrocínio há muito tempo. Mas ele sempre se mostrou um jogador desrespeitoso. Então, quer dizer, um jogador que... É, tóxico. Então, isso é um problema. E não só no Street Fighter, mas em outras comunidades também. E quando você tem esses problemas, cara, não adianta, sabe? Tipo, por mais que o jogador seja bom, aquela toxicidade dele vai fazer com que ele não consiga acender. O Punk, por exemplo, o Punk é um jogador muito bom, tá aí caminhando pra ser o melhor americano jogando Street Fighter V, e ele tem um patrocínio com a Panda Global, beleza? E mesmo assim ele faz teabag pra caramba, ele dá vários trash talk, blá blá blá. Mas o negócio é, o Punk, cara, ele não é desrespeitoso, é bizarro falar isso, mas assim, ele não é desrespeitoso. Ele dá umas alfinetadas, mas é uma parada assim... Relax, ele nunca chega e faz que nem o Wolfcrone fez, tá ligado? De chegar assim e falar, who gives a fuck em TV nacional, sabe? Isso é desrespeitoso, você poderia ser simplesmente de boa e falar assim, você não falou que tu era bom, que tu ganhava, e agora? O que aconteceu? Perdeu, sabe? É o tipo de coisa Entendi. Que muda quando você... Ele pega pesado. O cara pega pesado, não mede as palavras. Exato, depende muito da situação. É aquilo. É muito pior pra ele do que pra outra pessoa. É exatamente isso. E naquilo, assim, se ele não for muito bom mesmo, não tiver essa sagacidade, eventualmente ele vai rodar. Quando você coloca dinheiro no meio, cara, as coisas não são tão simples assim. Não são, dane-se, sabe? Quando agora você falou o ponto crucial. Próxima pergunta é do nosso amigo Dio Rod. Ele compete aí nas tretas da vida e mandou essa pergunta aqui, ó. Muito boa noite, seus doidos. Aqui é o Dio Rod. Mandar um abração aí pro Luiz, pra todo mundo que tá ouvindo. E eu queria perguntar pro Luiz o que ele acha que falta para o nosso cenário brasileiro de fighting games ter uma oportunidade em TV aberta. Alguns dos nossos grandes campeonatos ou dos grandes eventos BR, o que falta aí para chamar atenção para as redes de televisão? Valeu, galera. Ele fez uma pergunta pesada, pesadíssima. O que falta, eu diria que é tempo. Por quê? Primeiro, nenhum esporte hoje ainda chegou na TV aberta. Aberta mesmo, né? Quer dizer, Globo, etc. E isso eventualmente vai acontecer. É só questão de tempo acontecer. Agora, pros fighting games, eu até vou dar uma puxada que vai, de certa forma, responder ele, mas dar uma abrangida pra ficar mais fácil. Pros fighting games crescerem e ganharem espaço na televisão em si, ganharem espaço na TV a cabo, que nem tá acontecendo no esporte interativo e tudo mais, acho que falta um certo amadurecimento do cenário... Não no ponto de vista, assim, de qualidade de transmissão, a gente tem. Qualidade de jogadores, a gente tem. Mas de você simplesmente ter não só um formato que seja mais agradável para televisão, mas principalmente também as pessoas compreenderem como você pode explorar esse cenário. Porque é aquilo, sabe? Hoje em dia os esportes estão aí se disseminando, mas meio que as pessoas não sabem como você faz dinheiro com aquilo. Você pode vender espaço de publicidade, beleza, mas publicidade para quem? No caso do LoL, você vai vender publicidade para uma galera mais nova, 15 a 25 anos. Então você tem equipes aí, por exemplo, tendo propaganda na camisa de empresas de intercâmbio, faz todo sentido. Agora, para um cara que joga Street Fighter, ele tem o quê? 25 a 35, 40 anos? O que, que você vende para uma pessoa dessa? Sabe? Cerveja. Porra, eu podia vender cerveja.
Então, assim, você pega um Street Fighter da vida, maluco, bota um anúncio de cerveja ali. Bota um anúncio de cerveja na E-League. Mas eles ainda meio que não sabem como que você faz isso. Você ainda tá começando a conquistar esse espaço. A E-League foi pra TV agora. Daqui a pouco eles vão ter propaganda e vão mostrar. Olha só, olha quanta gente a gente alcança entre 18 e 49 anos. É uma loucura isso, eu nunca tinha pensado nessa parte publicitária do negócio. É porque assim, a gente sempre vê assim, né, pô, tá movimentando bastante dinheiro, tá lotando estádios, só que nunca pensei no, na segmentação dessa de cada jogo, né, por exemplo. O FIFA também deve ter um público específico, né, os campeonatos de FIFA. CS, idem. Então, como, cara, fica cada vez mais difícil, até pra narração, né. Não, pois é, assim, cara, esse negócio é de publicidade é o tipo de coisa que a gente deveria pensar não por último, mas primeiro. O problema é que a gente vê, por exemplo, assim, ah, campeonatos pagando tantos mil de premiação. E aí você começa a achar que o cara tem dois caminhos, ou ele organiza campeonato, ou ele vira pro player. Mas não é bem por aí, você tem muitos outros caminhos, sabe? Tipo, falta uma industrialização do esporte aqui, né? Tipo, um formato adequado para que você encaixe o tipo de jogo e tudo role, né, tipo assim, elucidar todo mundo sobre quais são os meios de ganhar o dinheiro com aquilo. Aí, se tu tiver a tabelinha, pronto. Mas isso não acontece porque é uma coisa nova ainda pra cá? Porque lá pra fora já é um pouco mais, já tem mais tempo, né? Uhum. Não, sem dúvida. É naquelas. Lá fora ele já tem mais ou menos uma noção de como você pode ganhar dinheiro com isso. Porque já é algo bem antigo lá, né? Quer dizer, acho que lá já... Eu me lembro... O NSD Night Fight tinha, tipo, 2010. Já tinha o NSD Night Fight, que é o campeonato do sul da Califórnia lá, que o Alex vai gere. Mas vamos lá, assim, tipo, se fosse pra trabalhar em escala menor. Por exemplo, eu falei anúncio de cerveja em campeonato de Street Fighter. Faz todo sentido. Você tá passando 10 da noite de uma sexta-feira, mano, bota um comercial de cerveja. É adulto que tá vendo isso, não é criança. Uhum. E você tá vendendo essa publicidade pra... sei lá quantas mil pessoas. É isso que você tem que ficar ligado, não é só... Nem tudo tem que ficar resumido no computador, sabe? Você só vai vender placar de vídeo e tal. Não, tá ligado? O cara que joga Street Fighter, ele quer saber outras coisas. Por exemplo, uma empresa pode anunciar o jogo dela num campeonato de Street Fighter. É verdade. E... ou até um outro que tá querendo entrar no esporte, né? Talvez não seja muito ligado. É, de certa, né, forma. Não, um FPS, mas é um campeonato também. De CSGO, por exemplo. É, porque, por exemplo, você não tem anúncios de... Na esporte interativo tem mais, você não tem anúncios de boxe. E outra coisa, durante a transmissão de MMA, durante a transmissão de outras lutas, cara, então por que não? Você não tem anúncio da Liga dos Campeões da Europa enquanto tá passando lá o campeonato pernambucano, tá ligado? Por que não? É o tipo de coisa que você tem que pensar agora no nível micro. Por exemplo, organizações aí. É o que eu falo direto lá pro pessoal do Fighting Rio, sabe? Assim, é uma oportunidade de ouro que eles têm lá com o circuito. Porque o circuito tá movimentando, sei lá... Tá, cada etapa do circuito tá batendo 70 pessoas, por aí. Mano, isso. Você bota 70 pessoas num lugar fechado, uma vez por mês. Não precisa ser qualquer lugar fechado, mas tipo, vamos dizer que ao invés de fazer na Red Zero, que é uma escola e tudo mais, você fosse fazer, por exemplo, num bar. Não num bar especificamente, mas assim, um lugar fechado, né, que você possa vender as coisas. Mano, tu coloca o pessoal, 70 pessoas, num lugar fechado por 6, 8 horas... Vendendo cerveja a 15 reais? Vendendo cerveja, vendendo salgado, tá ligado? Vendendo qualquer coisa, mano. A pessoa vai ganhar dinheiro, assim. E você pode monetizar e fazer isso crescer. Por exemplo, lá no NG Night Fights, eu tenho certeza, não precisei ir pro sul da Califórnia pra isso. Nem ninguém me falar, mas eu tenho certeza que lá, no arcade onde o Alex vai e gere o NG Night Fights, eu tenho certeza que lá dentro tem alguém vendendo salgado e refrigerante. Eu tenho certeza. Eu acho que era porque... na BGS 2015 que tinha um pessoal vendendo esfirra Hadouken, né? Eu acho que... é um bom motivo. Muito bom. E pra não falar que é caô, no carnaval, eu sou do Rio, no carnaval que teve agora, eu fui vender sacolé, porque eu falei, mano, vamos vender sacolé, tá ligado? Eu tô fazendo nada, vamos vender sacolé. Velho, eu fiz um sacolé de morango, um sacolé de limão, e falei que a sacolé é Star Wars, eu vendi tudo, tá ligado? Tipo... O marketing é tudo, pô. Mano, é só tu saber monetizar a parada. É só você saber como você pode aproveitar aquilo. E monetizar quer dizer duas coisas, né? Uma é sucesso pra quem tá fazendo e garantia da continuidade do negócio, né? Que exato. Você financia quem organizou
E ainda garante que no próximo vai ter um fundo de caixa, um negócio pra você colocar um telão, pra você colocar um narrador, contratar um narrador pra público, comprar cadeiras melhores, sei lá, dar uma estrutura, né? Assim que crescem as coisas. Mas é exatamente isso. Cara, se você for ver, por exemplo, posso lá. Isso é um exemplo claro. As pessoas estão doando dinheiro pro Circuito Fighting Rio acontecer. Doando é a forma de expressão, né? Porque o que acontece é que eles estão pagando a inscrição. Quando você paga a inscrição, você vai estar meio que financiando para os vencedores do circuito poderem viajar e competir nacional e internacionalmente. E isso dá oportunidade para todo mundo, porque aí o que depende para você viajar ou não vai ser a sua habilidade de conseguir ser o melhor e blá blá blá. Então você meio que estimula a pessoa por muitos lados diferentes. Legal, e ela está fortalecendo o circuito, mas cara, pensa com cabeça de vendedor. O cara tá te doando dinheiro pra tu poder gerir um circuito, pra toda a ideia do Circuito Fighting Rio acontecer, porque ele tem interesse naquilo. E se ele tem interesse em estar lá participando, dando dinheiro assim, é óbvio que ele vai ter interesse em comprar as coisas dentro do evento, ao invés de ir lá comendo um Bob's. Exato. Então você tem como fazer aquele circuito realmente crescer, não no Rio, eu tô falando do Rio, que é o que eu vejo. Mas assim, São Paulo, Nordeste, sabe, você tem formas de trazer o público, sabe? É só você saber aproveitar. Você, como um cara, um profissional de narração de esportes, qual foi tua reação ao ver aquele vídeo do Galvão Bueno, que, queira ou não, é um ícone, né, na narração de esportes do Brasil, narrando League of Legends, cara? Você acha ali que foi um apocalipse ou foi, sei lá, um gênese do esporte? Velho. Eu vou te falar assim, eu vi aquela merda ao vivo. Cara, que ótimo. Opa. Mas eu vi aquilo ao vivo. Eu vi aquilo ao vivo, assim. Eu não tava lá, né? Mas quer dizer, eu vi na televisão. Eu falei, caraca, vai ser agora. Eu liguei a TV e chamei minha mãe pra ver aquela parada. Não, maluco. Eu fiquei assim, cara, o bagulho tá crescendo, sabe? Você botou o maior narrador da história do futebol brasileiro pra narrar League of Legends. Não interessa se a narração tava gravada e ele só dublou. Não interessa nada. E tu botou também o Toboco pra narrar futebol. Maluco, é encontro de gerações. Isso que é o mais importante, sabe? Ficou registrado. Você tá realmente... você tá convalidando os esportes e colocando, olha, eles têm lugar aqui sim, eles têm lugar profissionalmente. E você vê a cara de espanto do Dorival Júnior quando ele descobre, ah não, o pessoal lá tem fisioterapeuta e psicólogo. Ele fica, tem? Tipo, mano, tem. Aí você descobre que o bagulho vai longe, sabe? Muito bom. E o Camilo do Botafogo, loucaço, tu viu? Ele nem sabia o que estava acontecendo. Não, mas cara, mas você pontuou bem. Ali é um encontro de gerações de pessoas que não sabiam o que estava acontecendo, com pessoas que estavam assistindo, que sabiam o que estava acontecendo e nunca imaginava que ia ver, sei lá, Galvão Bueno narrando, né? Tanto é que ele até brinca na hora lá do Pentakill. Não, é Tetra. Tetra Kill, mano. Ai, mandaram Tetra Kill na final do CBLOL. Mandaram. O chefe falou Tetra Kill lá, ao vivo, na final do CBLOL. Fica, é que é isso, cara. O cara falou uma vez e já vira, né? Já... É Tetra. Cara, você tem um poder impressionante. Pra tu ver como o cara é um ícone, né, cara? O cara tem um poder impressionante. Não adianta, não. Pode falar que odeia, porque hoje em dia todo mundo odeia tudo, mas caraca. Pode odiar, pode odiar, que o dinheiro do cara só aumenta. Game Time, o seu momento lúdico aqui no CG Corp, e hoje estamos aqui quase na reta final, né? Estamos há quase um mês do fechamento do nosso ano do Game Time, e hoje o Alisson está com o jogo na cabeça, então já prepara pra coisa bizarra, né, Alisson? Não, nem tanto, cara, que isso, vocês me matam de vergonha. De vergonha, sei. Bem-vindos ao Game Time! Qual jogo o host está pensando? O participante começa com 100 pontos e possui 20 perguntas para adivinhar o game. Cada pergunta custa 5 pontos e só pode ser respondida pelo host com sim ou não. A pergunta referente ao nome do game
Não custará pontos caso o participante esteja correto. Os pontos são acumulativos, então quanto mais participar, mais chances de ganhar. Dia 25 de maio, o participante com maior número de pontos será coroado como campeão da temporada do SIGICORP Game Time. Vamos pro jogo? Vamos, vamos. Bora. Então vamos lá, pode perguntar. Manda ver, manda ver. É multiplataforma? Olha, que pergunta interessante. não é multiplataforma. Não é? É exclusivo? Não é. Olha aí. Exclusivo. Já temos uma pergunta. Nintendo? Opa. Sim. É da Nintendo. Nintendo, caramba. Esse cara tá bom, hein? Ele tá estudado. É Smash Bros? Nossa, sim. Já vai chutar? Conversa com o Chico. Caraca, aí, manda ver. Não, manda ver. Smash Bros ainda não foi. Smash Bros ainda não foi e é exclusivo. Não é Smash Bros. Não é Smash Bros. Essa foi como uma pergunta, foi a terceira pergunta. É, terceira pergunta. Não, tá bom, botei em 20. Mas foi esse chute. Eu consegui o sim no, na pergunta do da Nintendo, tá ligado? Agora eu só chuto essa porra, personagem principal é homem? Opa. Essa daí não vai contar, eu vou falar, é indefinido. Ih, não sabe se é homem? É, não sabe se é homem, não sabe se é nada, não sei. É o Kirby, é homem? É indefinido, é indefinido. Não sei, eu acho que é, porque tá. Eu acho que é. Ele é o Kirby, não é a Kirby? É, então. Essa daí não sei nem se conta, né? Como uma questão, porque eu não venho, não vou saber responder, né? Então, é indefinido. Não, pô. Não, é indefinido, tá. É indefinido. Puta, não sei, caraca. Não tem como saber. Eu sempre escolho, Luiz, eu sempre escolho um jogo bem famoso, tá? Nunca escolho as coisas obscuras, não. É sempre bem famosão. Mas Kirby é famoso. Então, eu sei, eu tô só. Só tô dando a dica pra ele, porque não vai ser nada desenterrado uma caverna, não. Porra. Caraca, exclusivo Nintendo. Não é. Essa pergunta não foi. Não é homem. Não, a pergunta não... foi, pô. O que não foi foi a pergunta se era Kirby. Essa eu não respondi, homem. Não. Você não respondeu, não? Ih, Kirby não. Kirby eu não respondi, não. Olha aí, tá vendo? E Kirby ele não respondeu, então, não. E Kirby é um bicho meio definido, porque ele é rosa, é estranho, ele engole tudo. Pois é Kirby. Já vai perguntar? Vamos sim, lá, agora que ele quer da Nintendo, ele tá chutando tudo. Ele já quer saber mesmo? Perguntas, cara, dá pra mandar tudo. É, manda ver, cara. Não é Kirby. Ai, não é Kirby. Yeah, pegadinha do malandro. Vamos lá. Vamos lá, caraca, puta, tá acabando, hein. Tá, não é Zelda, não é Mario, não é Kirby. Não é Kirby, não é Pokémon. Pokémon tem homem, porra. É, os bichos lá é meio Pikachu. Não, mas Pokémon dá pra ser homem ou mulher, pode crer. É, Pokémon já foi? É, Pokémon é definido o personagem, Pokémon dá pra você saber se é homem ou mulher. Não, mas ele é definido depois que tu começa o jogo, sabe? Até então ele não é nada. Ele é o que tu quiser que ele seja, tá ligado? Pokémon já foi. Então Pokémon é Pokémon. Deixa eu ver o que tem bastante. A gente podia perguntar se é um bicho. Porque na Nintendo não tem muito bicho, cara. Aí é uma boa. Donkey Kong também já foi. Foi com o Rodrigo Guerra. É de plataforma? Não é de plataforma. Boa pergunta, tem muito jogo de plataforma na Nintendo. Porra, não é de plataforma. Não é de plataforma. Meu Deus do não céu. Não é de plataforma. Agora você já retirou da lista aí um pancado, hein? Na verdade, retiramos já todos que na minha cabeça tinha. Sobrou mais nada. Fudeu. Não sobrou nada. O que tá sobrando aqui, cara, de exclusivo? Fudeu. Cadê o Leandro Tovar pra me ajudar nessas horas? Meu Deus do céu. É do Super Nintendo? Opa. Não, a pergunta ideal seria, tem no Super Nintendo? Porque aí, se tá perguntando se é do Super Nintendo e for uma franquia, vai ser só do primeiro jogo. E se saiu no Nintendo, ele vai dizer que não. Então, se tiver no Super Nintendo, é uma pergunta melhor. Então, você não sabe, tem no Super Nintendo? Tem no Super Nintendo. Eu tinha que ter perguntado a Nintendinho. Puta que pariu. Peraí, cara, Metroid já foi? Metroid... Mas Metroid é mulher, cara. Mas é plataforma, Metroid. E é mulher, é verdade. É, não tenho dúvida que é mulher. Quer dizer, sabe no final, mas é... Todo mundo já sabe hoje. Não é uma novidade pra ninguém. Não é mais spoiler, tá ligado? É, pode crer. Porra, deixa eu ver. Caraca. Já temos 7 perguntas. Não é multiplataforma. É da Nintendo. Não é Smash Bros. Não é homem. Não é Kirby. Não é de plataforma. E tem no Super Nintendo. Puta que pariu. E pior que o Alisson deve estar pensando assim, caramba, tá tão óbvio, como é que eles não estão acertando ainda? É bem fácil, vocês com certeza conhecem esse jogo. Tem que só elaborar mais perguntas. Bomberman é homem, porque é man, então é homem. Então não sugere, pode ser Bomberman. Sugere,
Tenta parar de adivinhar um jogo, sugere uma pergunta pra você tentar alcançar o que é, porque desse jeito aí tá dando errado. A franquia ainda lança jogos até hoje? Isso é uma pergunta. É uma pergunta isso aí? É. Não, não lança jogos até hoje. Ah, caramba! Não lança? Porra. Não. Boa pergunta, boa pergunta. Olha que até Kirby já saiu, hein? Mas mano, aí você pô, velho. Não lança jogos até hoje, então foi, foi alguma coisa que descontinuou. É, coisa que morreu. Caramba, tá ficando cada vez mais difícil. Mas que não morreu em nossos corações. Que Mario Kart já morreu. Quer dizer, o louco morreu. É de corrida? Ih, rapaz! Sim, corrida! Puta, sim. Eu acho que você acertou o F-Zero aí. Olha, Luiz, agora você vai matar o jogo. Ó, F-Zero não foi. Ih! Top Gear já foi. Ah! É de corrida, né? Então é F-Zero, cara. Pode ir com fé. F-Zero. Você tem certeza disso? Olha aí. Certeza. Posso perguntar? Ih, ouço, Silvio Santos. Silvio Santos do CS aí. Meu Deus. E aí, Alisson? Peraí que eu tô pensando. Ai, caralho. Pô, você não sabia o jogo, cara? Sim, é. Aê! Que é isso? Caraca, como é que a gente tava esquecendo de F-Zero? É isso que eu tô mais impressionado, a gente abstraiu completamente o F-Zero. E você vê que a pergunta do Super Nintendo foi muito boa, né, cara? Porque a gente podia pensar no Wii, no Wii U aí, não ia ter mesmo. Meu Pode Deus. Crer, caraca. Puta, cara, meu Deus, porra, deu até vontade de jogar. Inclusive, eu vou desligar aqui e jogar F-Zero, valeu. Tô aqui. Muito bom, cara. Luiz, você usou 9 perguntas e está agora na 19ª posição. Pô, que isso? Tá junto com 42, o Lucas Abadil, né? do Nautilus, cara. Então tá uma boa uma posição. Só que você ainda pode ampliar os seus pontos ainda aqui no CG Hit. CG Hit é a brincadeira onde a gente toca a música da semana e o pessoal tem uma semana pra acertar. Só que agora o convidado também tá respondendo agora ao vivo, né? Isso aqui não tinha antes, agora está tendo. A música da semana passada foi essa aqui. A música desse podcast é Scott Pilgrim e Diogo Rodovia é a bunda de vocês. Do Scott Pilgrim, né? Aqui muita gente acertou, entre eles Dio Rod, Danilo Caneda, Rafael Ferreira, Jéssica Félix, Leandro Tovar, fazendo a bagunça agora no nosso placar do Game Time, que é um passando o outro, tá uma bagunça, todo mundo querendo os 3 primeiros lugares que dão premiação, mas agora... Luiz, Felipe, você pode acertar a música que eu vou tocar agora, que é essa aqui, ó. E aí, Luiz, sabe qual é a música? Mano, faço a menor ideia, que é isso? Pois é, cara. Ainda tem mais uma semana pra acertar. E você pode aumentar seus pontos, inclusive todo mundo. E uma coisa que faz tempo que eu não falo aqui no quadro é o seguinte: você não precisa ter participado do Game Time pra mandar também suas opiniões. Façam como Bruno Delacqua, Jonatas Marques e Alex Borelli, que também participaram aqui do CG Hit, já tem pontuação e tá concorrendo também com os prêmios do final do ano. E é isso aí, gente. Olha. Até o próximo Game Time. Sessão Feedback. Críticas, sugestões e elogios vocês podem mandar diretamente para contato@cgcorp.com.br ou através de todas as nossas redes sociais que estão no www.cgcorp.com.br/contato. Respira, miserável. Ou através do nosso telefone, que também funciona como WhatsApp e
Telegram, que é o número 19997370206. Eu preciso colocar crédito nele que tá acabando. É isso aí. Você pode participar do nosso grupo no WhatsApp, grupo no Telegram e grupo do Facebook pelos links do post. É isso aí. E hoje temos dois recados, dois feedbackzinhos maneiros. E vamos começar aqui com o feedback do Luiz Cabelo, que eu não vou arriscar de dizer o nome errado. Luiz Carlos Costa também. Boa noite, galera, tudo de corpo. Vocês não esqueceram mesmo dois jogos de corrida cooperativo, né, nesse podcast, não, né? Nem lembraram o joguinho de corrida, né? Eu falei que ia mandar áudio e acabei esquecendo. E o Forza Horizon 3 com o comboio e o The Crew? Não conta como jogo cooperativo, não? E outro que eu acabou não dando tempo de mandar o áudio, acabei esquecendo, foi o Warface também, que teve no, por um tempo no 360, era um co-op bem maneiro de jogar. Era. A galera que jogou deve lembrar bem, mas era um esquema de derrotar as equipes lá, e tinha robô, era bem legal. Cara, falando em esquecer jogos, só completando aqui, né, sobre o cast passado, sobre jogos co-ops, a gente esqueceu bastante coisa depois eu ouvindo. Não é que a gente esqueceu, é porque pode futuramente, pode ter uma segunda parte em que a gente vai abordar os jogos que nós não conseguimos abordar nessa primeira edição, gente. É um jogo demais, se você jogo demais. Falar todos, né? E tá aí um jogo de carro maneiro pra jogar, que é o Forza Horizon 3, realmente. O The Crew é legal, mas sei lá, eu joguei pouco ele, porque ele veio de graça na live. É The Crew da Ubisoft, né? É. Caraca, eles têm um sério problema com direção, assim, virtual. Todos os carros, né? Todos os jogos, eles têm alguma coisa que não encaixa ainda. Os jogos são bons, né? Assim, não tô dizendo que os jogos são ruins, né? Mas é porque, não sei, parece que o carro não tem peso, não tem alguma coisa que falta ali. Até no Wildlands, você tem um problema muito sério, que parece que o carro também não tem peso, ele sobe qualquer montanha e qualquer coisinha que encostar no carro vai amassar como se tivesse caído uma pedra gigante em cima dele. O carro se desmancha a qualquer sinal de perigo, cara. Parece o carro do Rabugento, tá ligado? O Rabugento, o cachorro. Caraca. O cachorro parece um Fusca velho que meu pai tinha também. Qualquer coisinha, jogava água, caía a porta. Ah, tá aí uma coisa que o Ubisoft precisa aprender mesmo. É, cara, direção. O Ivandro também falou no grupo Vigilante 8, mas eu não lembro de Vigilante 8 ser co-op. Eu também não, só lembro que a placa ali tava escrito Chico. É a única coisa que eu lembro do Vigilante 8. Mas é bem lembrado pelo cabelo, o Forza também, né? Tem o lance do comboio e tudo, né? E você ganha XP. Mas no caso você acaba competindo contra o seu amigo. Não tem essa de... É porque o comboio é aquele lance de manobras, né? Quando você tá viajando no comboio, se não bater, mas se tiver junto um cara lá, você ganha mais pontos. Ele é uma feature do jogo, não é a proposta, né, inicial de co-op. É verdade. E o Warface? O Warface, eu acho que ele errou. É Warframe, igual você confundiu também. Warframe é aquele que... É, porque o Warface é de PC. Eita, não conheço. Deixa eu pesquisar, mas eu acho que é. É, não, tem no Xbox mesmo. No Xbox 360. E como é que é? Mata robô, coisa assim? Não, o Warface é mata-mata, é um Counter-Strike, sei lá. É porque deve ter algum modo, sim, de co-op. Eu tenho ele aqui, mas eu ainda não joguei todos os modos, não. Eu sei que, ó, tem o Kenny Lynch, que ele é de graça, bastante. Tem o Arm of Two também, que você precisa bastante. Arm of Two, caramba. E vários outros que a gente provavelmente não lembrou, mas que deixa o gancho aí pra próximos casts, né? É, exato. Vamos chamar mais alguém pra, né? É verdade. Contribuída. E o próximo áudio agora que a gente recebeu aqui é da Priscila Mello. Sabe quem é, Wallison? Eu desconfio. Fala, galerinha, tudo bem? Aqui é Priscila, esposa do Adriano, que gravou com vocês. Eu passei aqui para dizer que eu gostei pra caramba, vocês mandam muito bem, o convidado foi mais que especial. Fiquei um pouco chateada que ele não comentou, assim, das vezes que eu joguei com ele, porque eu super coopero com ele, por exemplo, com Tails, quando a gente tá jogando Sonic, sabe? Eu fico com um rabinho voando atrás dele o tempo todo, de vez em quando quebra uns negócios lá pra ele entrar nos tubos, e às vezes eu consigo até bater no Robotnik na batalha final pra ajudar ele, mas se ele não quis comentar, tudo bem. Ou então quando eu fico jogando o Resident Evil com ele, fico com a menininha apontando uns monstros, sabe? Aquela menininha que fica, a monster!
Então, tipo, ajuda pra caramba. Se não fosse eu, ele jamais ia ver os zumbis pra poder matar eles. Mas beleza, assim, se ele não quis comentar nada disso, eu entendo perfeitamente. Mas brincadeiras à parte, vocês mandam muito bem. E o convidado é pra lá de especial também. Pode chamar mais vezes, viu? Porque eu gostei bastante de escutar esse convidado aí. E, enfim, gente, ficou muito bacana. E obrigada pelo convite do meu esposo. Quando precisar dele, ele tá à disposição, viu? E, amor, obrigada pela declaração. Você tem vidas infinitas comigo. Também te amo muito. Obrigada, gente. Um beijo. Eita. Seja corpo também é amor, cara. Eita, que legal. E, ó, eu respeito muito quem chama ainda de Dr. Robotnik, viu, cara? Ah, é. Esse negócio de Dr. Eggman é pra coisa pra nova geração. É, isso, Robotnik exatamente. Pra sempre. Robotnik, Copa, né? É Copa. Também. Copa revela Bowser. Muito de se você é um gamer Nutella ou como é que é, né? É, vero. Então temos um podcast. Queremos agradecer aqui a presença aqui de Luiz Felipe Lima. Considerações finais? Ah, só queria agradecer o convite. Foi uma honra estar aqui. O papo foi da hora pra caramba. Se quiser convidar de novo, tamo aí. Opa. E pessoal que tá aí assistindo, vai lá no Counter Hit, assiste, acompanha a E-League também. Lá no Esporte Interativo, eu vou estar lá comentando. Vai ter um dia que eu não vou poder estar comentando. Mas aí eu acho que se tudo rolar, se tudo der certo, aí, primeira mão. Quem vai me substituir lá vai ser o Pivoto, Carlos Pivoto, que também já tá aí da comunidade Fighting Games. E vai estar lá comentando também. E é isso aí, galera. Gostando, me chama lá no Twitter. Manda aquele abraço, tamo junto. Tudo tá no link, né, Wallace? Links no post. E é isso aí, então até o próximo Seja Corp, podcast Seja Corp. Indicação que o pessoal, alguma galera já deve saber, obviamente, mas é sinistra, assim, que eu não tinha visto até então, vi essa semana, que foi a animação do Flashpoint, que é espetacular, assim, espetacular mesmo, dá uma abordagem completamente diferente para as histórias de super-heróis que a gente conhece, é uma parada muito mais dark, muito mais pesada mesmo, e por isso que é tão interessante, né, porque aí sai daquela linha super-herói bonzinho, malzinho, você vê que todo mundo tá na merda, todo mundo tá ferrado. E tem uma pegada completamente diferente, né? Foi isso que me contagiou. Apesar da animação não ter uns traços tão bons assim, não. Mas é uma história muito boa, desde a HQ e tudo mais. Então, esse traço aí também eu não curto, não. Eu curto aquele do Bruce Timm, que é tipo quadradão mesmo, saca? O cara quadradão. Não, pois esse traço é um pouco mais detalhado. É, mas eu achei ele meio estranho, assim, não gostei muito não. Mas a história valeu, sabe? A história é boa. E também os caras se empurrando, todo mundo, eu adoro aquilo, adoro o desenho de super-herói. Aliás, eu gosto mais de desenho do que dos filmes. Que assim, vem. Da DC, isso acontece muito da DC, né? Se você pegar as animações aí do Flash, Superman, Batman, você vai encontrar uma qualidade muito melhor. Mas o quê? De profundidade do ser humano mais do que do herói, assim, você quer dizer? Ou não? Não só, mas pra te mostrar que eles não são tão separados, sabe? Que um e outro não são tão separados. Até, por exemplo, a história... Que qual é o negócio do paradoxo, do Flashpoint, né? Você tem um paradoxo temporal criado... Beleza. Como sempre. No momento em que... Aliás, eu tô contando o final, maluco. Meu Deus! Caralho, tá o final da história, spoiler! Meu Deus! Chico vai botar um bip. Pessoal... Há alguns minutos atrás teve um spoiler, tão avisados. Depois isso parece muito início de história. Não, assim, é porque é isso que cria todo o paradoxo, né? Ele descobre ao longo da história e tudo mais, mas não, ao final, pô, não posso falar isso. Caraca, corta. Ah, mas isso também não é o mais importante da série, que você tá falando? Que não, é... mas o negócio é... Vamos lá. O negócio do Flashpoint é que tem esse paradoxo lá em que tudo tá diferente, o mundo tá diferente. E, por exemplo, até a origem dos personagens tá diferente. Então, a origem do Batman, por exemplo, é outra. E como se não pudesse ficar mais dark, ela consegue ficar. Então, quer dizer... Assim, ele mata, né, o Batman do paradoxo. Parece que mata, né? Ele é todo diferente. É, não.
Não, ele mata, ele usa arma de fogo mesmo. Foda, ele usa revólver, é uma luz. É bizarraço. E assim, Mulher Maravilha não é heroína, Aquaman não é herói, Superman não existe. Então, são Aquaman nunca paradas, foi. Assim. Ih, rapaz. Olha o Thiago bufando do outro lado. Thiago vai me matar. Meu Deus. Meu Deus. Ao vivo, hein, galera. É. Não, mas tem inimigos também que viram heróis nessa saga aí? Porque eu acho que tem. Ah, tem? Tem. Não aparece muito, não, porque a pegada nem é justamente essa aí que você acaba vendo, né? Que todo mundo que era... Porque meio que a história gira ao redor dos heróis, mas tu começa a ver umas histórias, assim, paralelas. Tipo, em determinado momento, o Batman, o Flash e o Cyborg estão lá e eles falam, ah, não sei o quê, e esse é o... vai ser o nosso esquadrão suicida. Aí tipo, ô, porra, peraí. Então você vê tudo legal, mudando, cara, na história, tudo mudando. É, são alguns insights, assim, e tem essas coisinhas soltas, né, que dão uns detalhes a mais pra história, dão mais profundidade, então você vê o que era no mundo, não é nesse, e etc. Mas o legal é justamente, ele tem uma pegada mais dark, ele tem um clima mais dark, e isso faz com que a história fique completamente diferente, sabe? Não é aquele negócio comum de super-herói que a gente está acostumado a ver, ele tem uma pegada mais adulta, eu acho que isso que é o mais legal. Tem a segunda parte do The Get Down, que tá já aí no Netflix. Me tira uma dúvida. Na primeira do The Get Down, ele tinha aquelas paradas de gibi? Porque eu não lembro, não, cara. Eu achei tão legal aquilo. E agora tá muito mais, assim, né? Tá, tipo... tá muito legal, cara. O capricho que tá, acho que injetar uma grana a mais, sabe? O orçamento acho que cresceu, porque, porra, super produção, cara. Muita música, né? Muito hip hop aí, muito b-boy se jogando no chão. E a história tá boa, né, cara? A história tá muito boa também. Vários dramas ela aí. Ela começa já dando um plot twist, né? Com uma pequena briga no começo. É. Não, e ela é cheia disso, né? Cara, acontece um fato muito marcante nessa parte, na parte 2. Realmente, a situação da Maylene com a família dela dá uma reviravolta fodástica, velho. Quem não assistiu a primeira parte, corre atrás, né? São só 5 episódios cada uma. E é excelente, velho. The Get Down, pra quem gosta de música e série. Eu só assisti o primeiro capítulo agora. Ela dá até uns tiros lá no carro lá e tudo mais, mas até aí eu não sei mais o que passa pra frente. Foda, não, cara, tá muito boa, assim, você vai explodir a cabeça até o final dessa parte. Assistiu essa série, Luiz, o Get Down? Nunca assisti, eu nunca fui uma pessoa de série, não, vou ser bem sincero contigo. Assim. É mesmo? Não tem paciência? A única série que eu assisti... Cara, não sei, assim, porque é foda tu falar assim, ah, não tenho paciência pra série, aí joga 50 horas de Metal Gear, sabe? Porra, é nóis. Mas eu nunca fui de assistir série, não. A única série que eu vi toda foi Breaking Bad, e foi muito pontual. É que também Breaking Bad, ela é muito rápida, é muito decidida, né? Ela não enrola. Pois é. É obrigatória também, é foda. Ao contrário do Better Call Saul, que dá umas enroladinhas em alguns momentos, mas que eu acho que também são bem pontuais. Que, por exemplo, tá tendo agora a terceira temporada, né, do Better Call Saul. E tem algumas cenas, por exemplo, o cara vai fazer algum rastreio de um carro. Aquele policial lá, que eu esqueci o nome dele, o careca lá, que é o Hitman da série. Eu esqueci o nome dele. Aham, o Mike. É, o Mike, o velhão foda badass lá. Mike Mantrout. E o legal dele é que é o seguinte, nessa parte não se fala uma palavra, sabe? Você tem que subentender pelas coisas que ele tá fazendo. E essa linguagem do Breaking Bad, até no Better Call Saul, assim, é muito massa. Só que no Breaking Bad era muito mais rápido, no Better Call Saul tem algumas barriguinhas. Você chegou a assistir o Better Call Saul ou não? Já, só o Breaking Bad mesmo? Eu vi metade da primeira temporada, mas aí eu dropei por sei lá que motivo. Assim, na época eu parei de ver meio que do nada, veio faculdade, veio tudo, acabei não voltando mais. Mentira, porque tava falando demais e aquele papo de advogado. É, não é tão interessante. Não, mano, que isso? Eu tô falando, eu faço direito, pô. Eu queria ver justamente por isso. Virar advogado vagabundo, tá ligado? Ficar nos hotéis lá, virar tipo... bandidão. Virar bandidão, pode ser. Então o negócio é ir pros Estados Unidos e fazer propaganda às 5 da manhã na televisão, porque aqui não pode. É, mano. Você vê o cara dando os parry lá? Agora eu falei errado, que... é 37 o Evo Moment, é 47.
Vou colocar uma... Relaxa. Dá mais 10, mais menos 10, tá certo. É. Quer que eu edite ou deixa o seu erro lá? Não, deixa o erro. Eu coloco deixar. A mulher do Google falando em cima. 37. Ai, droga.